hoje na Brinquedos Bandeirantes, onde foi realizado um trabalho com a linha Ice Cut, junto com o Mosair, que é líder da ferramentaria. E queria que ele falasse um pouco para a gente a respeito de como que era o processo anterior dele e agora como está sendo o processo com a vinda do produto da Volta. Então, antigamente a gente usava várias brocas para fazer o mesmo furo que está aqui na peça. Furo grande, era muito demorado, você usava um segmento de broca, né, de 5 em 5 milímetros, de 8 em 8 milímetros, de acordo com o material usado. Gastava-se um tempo, o acabamento não ficava bom. E o preço, se você for comprar 10 brocas em uma broca, acaba sendo mais fácil. Com a vinda da broca, a gente fez os testes antes, a gente viu que seria muito mais rápido, com um acabamento melhor, medida mais precisa, e o custo-benefício que saía bem mais em conta, né? Um furo que a gente levava nesse diâmetro aqui, que a gente estaria levando 1h30, 2 horas, a gente faz em 3, 4 minutos, depois de pronto. Depois de se fazer todo o processo, tudo, em 3, 4 minutos, faz um furo desse aqui com uma broca só. Agilizando o processo de vocês. Agilizou o processo, melhorou o acabamento do furo. E ganho, né? Você só teve ganho só nessa broca. Ganho na linha de produção. Isso, em tempo e em custo. Tempo e produtividade. Agilidade deu muito mais. Porque a gente usa. Essa peça é feita em várias. São peças em série, faz 100, 200 peças. Então, agilizou muito. O serviço que a gente demorava muito no torno. Para o cara fazer o torno, desbastar tudo com várias brocas, hoje a gente fura na furadeira e sai para ele, sai muito mais. Agiliza muito mais o serviço dele. Agiliza o serviço dele. O ganho de tempo é muito grande. Então todo mundo acabou ganhando. Está todo mundo contente. Brinquedos Bandeirantes. Dos maiores aos menores, está todo mundo contente. Todo mundo satisfeito com o produto. Isso, com o produto. Então tá bom. E agora a gente vai tentar utilizar ela em outros segmentos, né? Placas. Nos moldes tudo, para a gente ver também o que pode ser agilizar para a gente. Então, tá bom. O que precisar da Volta, de apoio, demonstração, a gente está disponível. Isso é bom. Tá? Espero ter agradado vocês, se deu para fazer alguma coisa. Tá bom. Obrigado. Obrigado, Marcelo. A gente se fala. Tá bom.